E o Hamilton vem já com o melhor primeiro setor de pneu faixa amarela. Virou um centésimo só mais rápido que o Verstappen, ou seja, está no mesmo tempo que o Verstappen, mas opa, agora deu uma atravessada ali. Aí eu acho que ele vai perder um pouquinho. Abriu asa móvel ali na Serralho. Vai em direção à variante Ascari. Perdeu nada, hein? Ou perdeu, mesmo assim, perdeu um pouco, mas... Mesmo assim, um pouco, quer dizer, no momento ele vem um décimo mais rápido que a volta do Verstappen, mas lembrando, talvez uma ajudinha aí, mas ó, isso começa a mostrar que a Mercedes tá bem. Tá no caminho. Tá no caminho. Mas tudo bem, não tem problema. Assim, para ter uma referência, isso aí vai valer. Hamilton, 1:20.926, ele bota praticamente meio segundo no tempo do Verstappen.